Salve, salve, família! Boa tarde, boa tarde, boa tarde. Marcelo aqui. Sejam mais uma vez bem-vindos ao nosso canal. E eu tô aqui no horário de almoço, descascando aqui uns aipim ou mandioca, não sei como vocês chamam aí, para preparar para a hora do almoço. Aproveitando esse momento aqui para falar com vocês que eu vou subir um vídeo de um take que eu achei de como temperar o peixe para fazer a moqueca. E eu achei esse take aqui nos meus arquivos de temperando o peixe e preparando ele para levar ele para fazer a moqueca. Que foi o vídeo que nós subimos aí no canal da moqueca de pescada que minha irmã fez e ficou uma delícia. E eu queria aproveitar e falar com vocês que o nosso canal não é exclusivamente de receita, a gente coloca as receitas de coisas que a gente gosta, que a gente come, que a gente prepara, aproveita a oportunidade, grava e compartilha aí com vocês, né? Mas não dá para fazer rolê sempre por causa do trabalho, por causa da rotina, várias coisas influenciam. Quando a gente consegue fazer algum rolê maneiro, eu acabo compartilhando aqui no canal com vocês para dividir essa experiência fantástica de estar buscando aventuras, contato com a natureza, coisas bacanas aí para vocês, tá bom? Eu vou subir aí pro canal o vídeo da limpeza e preparo do peixe até chegar o momento da moqueca. E vou linkar ele com o vídeo da moqueca, vou deixar na descrição e vou deixar na finalização do vídeo também o vídeo da moqueca, para que tenha uma sequência lógica aí para vocês, tá bom? Então eu queria aproveitar esse momento para dizer para vocês isso, que no meu canal eu procuro compartilhar esse momento, esses vlogs de rotina, de comida, de receitas. Olha quem tá aqui, ó. Cecizinha tá aqui me acompanhando, ó. Enquanto eu tô preparando aqui o aipim. O aipim já tá tudo descascado. Vou lavar ele, preparar ele pro almoço. Correr porque o horário do almoço é curto. Mas é isso. Fique com o vídeo. Pessoal, mal abrimos o vídeo aqui, iniciamos aqui as gravações. Minha irmã tá chorando. Tá chorando por quê, mano? Ele não voltou, mentira, a cebola. Cebola? Essa tá braba, viu? Tá daquelas, pequenininha, mas danadinha, igual a mim. É nessa hora aí que o filho chora no canto da sala e a mãe não vê. Na hora que vai descascando a cebola. Pessoal, aqui ó. Essas Vamos. postas aqui de peixe aqui é da pescaria que a gente fez lá. É pescada esse peixe. Eu não sei o nome de fato, mas o pescador Agostinho chama ele de pescada. Já veio tudo limpinho, como vocês viram lá no vídeo. É que o nome do peixe é pescada. É isso aí. É pescada mesmo? É. Estranho, né? É, mas é pescada. A cabeça ali, como vocês viram, a gente reservou para poder fazer o pirão. Tá aqui já os temperinhos, tudo já separado pra gente, ó. Tomate, pimentão, cebola. Cebola cortada em rodelas. O peixe. Você já se inscreveu no canal? Ainda não? Ativa o sininho. Se inscreve lá. Ativa o sininho. Se você não gostar, no final, tudo bem. Aqui o coentro, pessoal. O tomate, a Palhaço, né? cebola. Basicamente aqui, Mano, como é que ficou aqui esse tomate? Ficou. Então, esse tomate vai mais na parte de cima da moqueca para dar aquela ornamentada, colocar nossa moqueca bonitona. Primeiro vai entrar alho. Esse peixe vai ser temperado com limão, alho e sal, certo? Mas nós temos aqui uns dois tomates, mais ou menos. Três tomates Três cortados em tomates. rodelas. Coentro cortado bem miudinho. Dois maços de coentro. Dois maços de coentro. Cebola picadinha para o início da receita. Mais duas cebolas aqui. Duas cebolas. Aqui, pimentão vermelho e pimentão Um verde. de cada um. É, que é para o início da receita. Esse aqui, que já está mais em tirinha, inclusive vou cortar indo verde, ele é para ornamentar o prato. Depois, por cima de tudo, a gente vai colocar esse pimentão e essa cebola. Uma cebola grande picada em Em rodelas. rodelas. Que isso aqui vai ficar bem bonita a nossa E moqueca. as especiarias que vocês já conhecem aqui, ó. O alho. Como é que eu falo isso aqui mesmo? O alho em lascas? Lascas, Alhos aqui, o alho aqui em lasca, cortadinho já pré-pronto. Quais especiarias que ela usa aqui para dar aquele sabor especial? Chimichurri, Páprica. páprica defumada. Fugiu também? Fugiu tudo bem. Altura do campeonato. Daqui a pouco eu lembro. Aqui é cebola desidratada, aqui é um pouquinho de colorau. Colorau. Esse colorau é bem da nossa região aqui, então é fresquinho, bem É o colorau vermelhinho. com urucum, né? Urucum, Natural, é né? natural. Gosto muito de tempero natural, tá? E aqui, gente, é açafrão, desculpa aí, Açafrão. tá? Eu vou colocar um pouquinho também desse tempero aqui, que ele é apimentado.
Ele é o curry, tá? Curry, ele tem um pouquinho de pimenta e é delicioso. Então ele também vai entrar na nossa receita, ok? Bacana. Vamos temperar então, o peixe. Então tá aqui as postas já separadas, tá os temperos todos separados. Bora lá, vamos continuar aqui. Receita muito típica da região aqui, né? Do Espírito, Capixaba. Da região Capixaba, do Espírito Santo. Né? E eu começo temperando o peixe com bastante limão. Gosto muito. Gente, o peixe daqui, ele não tem cheiro forte, incrível. É verdade, eu sempre falo isso. Que como eu sou carioca, né? E vim morar aqui no Espírito Santo, eu sempre falo que eu acho que o peixe daqui, ele tem um sabor menos forte do que o sabor do peixe do Rio. Talvez seja o clima. Por ser peixe fresco, que é pescado rápido, é distribuído rápido. Sim, é né? Outra região da Bahia também, não sei explicar. Por exemplo, esse peixe aqui ó, foi pescado e já veio para ser produzido, já ser feita a refeição tá já com ele. Tá fresquinho, ainda tá vermelhinho por dentro. Fresquinho, todo tá fresquinho. Vendo? Então essa cabeça nós vamos aproveitar para fazer o pirão. Beleza. Do peixe não se desperdiça nada e ele já tá todo limpinho por dentro, ó. Sem guelra, sem nada. O Agostinho até perguntou, quer que reserve essa cabeça aí? Jogar fora? Não vai jogar a cabeça de dessa forma pra gente nenhuma. Pra fazer pirão? Nossa, mãe. Ah, mas o que tem na cabeça pro pirão? O sabor. O caldo. É, o caldinho dela, né? E o sabor que vai dar. O sabor dela é mais intenso do que o sabor das postas, tá? Da própria carne do peixe. Uhum. Por isso que a gente utiliza. Aqui eu vou colocar um pouquinho desse curry. Ele é um curry defumado, apimentado. E aí vai assim, a olho mesmo. Na mão, que ele vai dar um saborzinho muito bom. Ah, o próximo é o alho. Aqui nós temos uma... Aquele alho batido, né? Aquele alho batidinho. E o que? Uns 4, 5 dentinhos de alho aí? Ah, não. O alho tava grande. Aqui tem uns 3 dentes de alho grande. Grande, né? Tá? Isso aí. E aí vamos. Aí é o pulo do gato. É, aqui, ó. E aí a gente vai passando todo esse tempero nele e tal. Aqui eu já gosto de colocar um pouco de coentro. Porque, gente, coentro pra mim... Ele tem cheiro e sabor de peixe. Quem quiser deixar aí no comentário, ah, eu uso coentro no feijão, eu uso coentro na salada, beleza. Fala pra gente aí, você gosta de coentro em outras coisas? Eu, como sou carioca, filha de mineiro, coentro pra mim tem sabor de peixe. Então eu uso exclusivamente ele no peixe. Inclusive no início do tempero aqui. Coloco um pouco, né, pra dar já esse cheirinho do de coentro. De peixe, né? É, pra mim é cheio de peixe. Cheio de tempero de peixe. Eu sei que tem regiões do país como a Bahia, né? Você é de onde? Fala pra gente aí, qual é a sua região, né? Na tua região usa muito coentro? Coloca coentro no temperinho do feijão, da salada? Bom, pra nós somos cariocas, pra mim principalmente, coentro tem muito a ver com peixe. Nosso peixe temperado, vamos deixar alguns minutinhos pra esse, né, pegar esse gostinho, vou tampar essa vasilha. E enquanto isso eu começo pra já... pegar o tempero, né? Pegar esse temperinho, pegar esse gosto, tá? Ah, gente, eu esqueci de uma coisa. Vamos lá, o salzinho, né? Salzinho, vamos ajustar aqui o sal. Sal a gosto, né? É, setembro, outubro. Mas é isso aí, gente. Cada um, né, tempera... Quantidade de sal adequada, né? Isso. Só tomar cuidado pra não exagerar e... É, pressão, é melhor menos do que mais. É. Porque melhor se ficar... errar pra menos do que pra mais. Se ficar menos, você tem como ajustar no prato ou na própria panela, né? Experimentar ao final do cozimento e ver como tá, ok? Bom... Aqui tá tudo ok, vamos tampar e deixar assim uns 20 minutinhos para pegar. Reservado aqui, pegando tempero para passar para a próxima etapa. Eu só queria falar para vocês o seguinte, existe uma grande competição entre a moqueca capixaba e a moqueca da Bahia e de outras regiões do Brasil. Um clichê que se fala aqui muito no nosso estado é o seguinte, moqueca é capixaba. O restante é tudo peixada. Se vocês concordam com isso, comenta aqui. Moqueca é capixaba. Quero deixar aqui o que vocês deixam comentário aqui embaixo aqui, ó. Se vocês concordam com essa frase aí, se vocês já provaram a moqueca capixaba, já provaram a moqueca baiana, deixa nos comentários aqui se essa frase está certa, valeu? Bora lá. Posso perguntar mais uma coisa? Vai. Qual a diferença entre a moqueca capixaba e a moqueca baiana? Qual a diferença? Eu sei que tem uma diferença que é a básica, a principal, que é o óleo de dendê. Na nossa moqueca aqui não leva óleo de dendê. Não que eu não goste, gente. Eu gosto e adoro a moqueca capixaba também. Mas essa eu acho que é a diferença principal. Tem mais alguma diferença? Conta pra gente aí. Eu espero que vocês gostem mais uma vez dessa contribuição, desse momento de compartilhar com vocês as coisas. Se vocês gostarem, curta, compartilhe, se inscreva no canal. E até o próximo vídeo. Valeu, um abraço, fui!